Está rolando o maior sorteio da história do canal. O sorteio mensal do mês de abril está avaliado em mais de R$93 mil. Ele conta com uma M4A4 HAL Minimal Wear e mais 14 facas Doppler, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Pega a visão, a gente vai sortear mês que vem uma Alp Dragon Lore e 10 facas Lore. Já tem a baioneta, já tem a Butterfly e já tem a Karambi. Só que faltam 7. E tem que ter a M9 Lore. Então a gente vai em busca de uma M9 Lore agora, pra gente sortear aí no mês que vem. 1.308 dólares. Quero ganhar ela com 30 dólares. Ah, precisa beitar. Duas vezes seguidas. Paga, pelo amor de Deus, paga. Pagou. Aqui pagou. Ah, que é isso, pô? Ah, não, tá de sacanagem. Já foi 5 beitadas. Mano, já foi quanto? Já foi uns 400 dólares, mano. 390. Então agora foi pra 420. 450 agora. 480. 510. E agora o começão já. O coração já tá começando a palpitar mais forte. Obrigado, meu Deus! Toma, M9 Lore pra vocês! Ih, não tá disponível ela. Tem alguma outra Lore? Karambit a gente já pegou. Vocês se importam de ter duas Butterfly Lore no sorteio? Que vão ser 10. Não necessariamente precisam ser 10 diferentes. Pode ser duas Butterfly. Acho interessante. Duas Butterfly Lore. Só que agora a gente ainda precisa de uma M9. Seguimos em busca da M9. Vamos tentar essa daqui. Será que tem como ganhar duas vezes seguidas? Não, eu não vou skipar a red, não. Aqui tem que ser... Oi. Quero duas Lore. Já pegamos a Butterfly. Daqui a pouco ela tá chegando. Agora eu quero esse M9 também. Aí vocês acham legal, guys? Duas Butterfly, duas Karambit, duas M9, duas baioneta, até dar 10 facas. Eu acho show. E mais uma Alp Dragon Lore. Puta, mês que vem vai ser um sorteio espetacular também. Sorteio mensal de amor. Eu acho que não existe Talon Lore. Não, eu não acho. Não existe Talon Lore. 330 dólares. Vamos querer pagar. Isso é sorteio para subs? Não, sorteio para quem depositar no CSGONET usando o cupom CALVO. Todo mês tem um sorteio mensal. Todo dia tem um sorteio diário. E a cada 15 dias é um novo sorteio especial. Sorteio especial normalmente é uma skin, foda e mais um iPhone 15 Pro Max. A gente meio que deixou fixo esse sorteio especial, tendo o iPhone 15 Pro Max nele. Querendo ou não, é um o aparelho top do momento, né? Mas e se a gente põe alguma caixa mini? Calma aí. Só que a gente precisa de alguma caixa mini com uma skin de 1.100 dólares. 1.100. Essa daqui tem a saca hidropônica. Podia pagar essa saca hidropônica, hein? Que a saca hidropônica dá pra trocar pela faca. Ih. Porra, 0. Não. Vamos voltar lá pra Primoras. 20 tentativas de 1.83 e é isso aí, mano. 20 tentativas. Se não vier, a gente ganhou pelo menos a Butterfly. Abre a caixa invisible, mano. Não vi aqui agora com esse saldo que nós está. Não sei se a invisible é uma boa opção, não. Vamos! Ai, deu bom demais. Paulo, gasta o resto na Invisible. Como é que resto, irmão? Tem mais de 300 dólares ali ainda. 300 dólares não é resto. Não, pelo amor de Deus. Vocês querem mesmo que eu abra a Invisible? 2.27% de chance de dar bom. A gente já tá no lucro mesmo. Foi uma Butterfly Lore e uma M9 Lore. Tamo benzaço, então seja o que Deus quiser aqui. Legal, veio uma Fennec Fox. Bem
vendeu o Profit, Saulinho. É, porque a Invisible, eu não abro a Invisible querendo a Fennec Fox. Eu abro a Invisible querendo o Gangnir, querendo o Hal, querendo o Wild Lotus, vou querer Fennec Fox. Fennec Fox é venda. E aí não deu muito certo, né? Porque nós perdeu foi tudo. O resto. Perdemos o resto tudo. Ó, guys, esperando a Butterfly chegar. Depois a gente vai solicitar a M9. Tranquilinho. Aí, agora sim, guys, chegou a M9. E vamos aceitar aqui também que acabou de chegar a Butterfly. Agora sim, do jeito que a gente queria. Testada em campo, perfeita. A M9 veio Stat Track testada em campo também. Então, no sorteio mensal do mês que vem, uma Alp Dragon Lore mais 10 facas Lore. Sendo duas Butterflies, duas M9 Lores. Tentar testar em campo também. Duas Karambit Lores. Duas baionetas. E assim a gente vai indo. Vou mostrar pra vocês as duas faquinhas novas que acabamos de pegar no CSGONET, naquele jeitão. Olha só. Uma Butterfly Lore Float 026. Insano. Olha ela na mão. Ai, Butterfly, não tem como. Mas a M9 não fica atrás também, não. Olha. Float 026 também. God, olha. Tu prefere qual? M9 Lore ou Butterfly Lore? Ganhamos logo as duas hoje no CSGONET. Chama! É cupom calvo! Dale! Quero 250. Uma Imperial Play que eu tô sendo humilde. Eu podia ter pedido muito mais. Eu podia ter pedido $500, mas eu tô querendo uma luvinha de 250 pra ele. Com toda humildade do mundo. Pedido baixo. Pedido bem pequeno. Podia ter sido um pedido extraordinariamente maior. Ah! Mas o FKS não ia ficar um tempão lá na Europa. Sete portes descendo pra Capitólio, meteoro não. Porsche quase pouco, causando alucinação. Mansão de três andar, piscina, borda infinita. Café da manhã na cama, nós só viver a vida. Pega o jet ski e volta pra se falar. Cê nunca vai me ver andando sem silicone nada.